Mundo, aqui é a Gaia Passarelli e esse é o Mais Você vai sozinha, um podcast sobre viagem e outras coisas mais. E nos últimos dois episódios a gente quase não falou de viagem, né? Eu falei muito sobre cultura de café com a Kelly Stein e no episódio passado falei muito sobre a ah, questões relacionadas à pornografia, sexualidade feminina, a ah, perseguição digital a jornalistas e mil outras coisas com a Marie Clerc Mas hoje a gente volta a falar de viagem. Hoje quem tá aqui comigo no estúdio é a Mariana Mendes, que tá há dois anos e meio viajando pelo mundo e se sustentando enquanto viaja. Ela tem uma história incrível. E, cara, pra você que gosta de dicas de viagem, dicas de como economizar grana em viagem e, ou sonha em fazer uma volta ao mundo, esse episódio é pra você. <laughs> Amor, oi Mari, tudo bem? Já tô chamando de Mari, a gente não se conhece. A Mariana chegou aqui por causa de uma amiga em comum. Oi Mercedes, tudo bem com você? Tudo como bom, é que você conhece a, a Mercedes? Ela é mãe da minha melhor amiga de infância. Que maravilhoso! Você sabe que a gente não se conhece, eu a gente se conhece de internet há, tipo, 10 anos, talvez mais. Que e incrível. a gente nunca se encontrou ao vivo. E eu acho ela incrível, ela é, tipo, minha ídola, assim. Você tem que conhecer, ela é incrível. Ela é minha ídola. Ela é sua ídola. <laughs> ela tem alguma influência nessa história de você começar a viajar ou não? Não tem. Assim, ela tem uma grande influência na minha vida. É ela e o pai também, da, dessa minha amiga, eles são, tipo, segundos pais pra mim. Me acolheram desde os 13. Então eu devo muito a eles assim, eu tenho um amor enorme, mas em relação à viagem eu acho que na verdade é uma construção de muitas coisas na minha vida que levou que levou a largar tudo e viajar. Pode ser que eles tenham tido uma influência inconsciente também Sim. que eu não. Sim. Então você fez exatamente isso, um largar tudo e vou viajar. Você estava cursando faculdade? Tava, estava fazendo faculdade, já estava fazendo dois anos, aparentemente. Um curso que eu super queria, né? Que tava estudando publicidade e propaganda com ênfase em marketing. E descobri, assim, já em meados do segundo ano, que não era o que eu queria, inclusive tava me deprimindo muito forte, assim, eu tava me vendo ir para um caminho que eu não... meu coração não batia forte, assim. É tava me machucando e quando eu cheguei no final do segundo ano eu percebi que assim, aquele era o momento de ou largar tudo e fazer o que eu queria fazer ou alguma coisa muito pior um fundo do poço muito mais dolorido ia ter que acontecer para me acordar e me fazer tomar coragem, sabe? Sei, você não tava enxergando o um futuro ali, né? Quando a gente fica desesperançado e foda e Mas Difícil. como que surgiu a ideia de tipo, então eu vou juntar uma grana e vou viajar Qual que foi o momento de virada, assim? Então, eu não venho de família que tem muito dinheiro, então eu sabia que eu não ia poder depender da minha família para isso. Eu sabia que eu não queria trabalhar na área de marketing nem a pau, e que se eu quisesse, eu teria que estar tá primeiro estágio, ou seja, estar estudando. Isso já não era uma opção para mim. Então, eu decidi é, fazer. É doido quanto a faculdade tem esse efeito, né? Você dois anos e fala, cara, não quero trabalhar com isso, nem fodendo. É. Nem a... é, foi assim, foi difícil encarar essa realidade pra mim, ter que confessar pra mim mesma, né? Que, que não era isso. Mas, então eu falei, eu vou ter que fazer algum trabalho que não requer currículo, né? Nada do tipo. foi eu vou trabalhar de garçonete, então. Uh... E aí, o. A família dos meus primos são donos de uma rede aí de restaurante aqui em São Paulo. Então eu consegui ter a sorte de me conectar dessa maneira. Fiz uma entrevista e já passei. E, para mim, assim essa fase também, que foi esse ano seguinte que eu trabalhei de garçonete, foi crucial para a minha jornada, totalmente, porque por muitos motivos. Um, primeiro, porque eu era uma pessoa que era um pouco mais tímida de me comunicar com pessoas que eu não conhecia. E ser garçonete me obrigava muito a ter que falar com o cliente, assim, já naquela energia, porque essa era a coisa principal do restaurante, era os jovens que atendiam, né, aquela energia. É, e lidar com todo tipo de cliente também, nem todo mundo é gente fina, essas coisas, imagino eu. Totalmente, é uma engolição também de ego, né, uma lição de humildade total, que eu já tava prepara era foi uma iniciação mesmo, assim. E foi também muito importante o fato de eu começar a me aceitar mais na minha essência, que é uma pessoa mais humilde, uma pessoa que tá ali para servir também os outros, não importa de que maneira. Era uma coisa que eu negava muito porque eu convivi minha vida inteira com pessoas assim, de muita grana, de outra realidade, eu não tinha. Então, eu, eu, a minha vida foi sempre uma dificuldade, assim, de, de autoaceitação nesse sentido. E trabalhar de garçonete, me bancar como isso, foi já uma preparação, sabe? Já me trouxe mais perto dessa essência. Inclusive, atendendo muita gente que, com quem eu estudei. Que ah, tá. Tive que passar por várias, vários desafios, assim, de, de humildade mesmo. Você desenvolve todo um jogo de cintura, né? É foda. E isso foi super útil na tua viagem, então. Totalmente. Eu só fui perceber isso depois. Sim. Que assim, isso me, isso me quebrou a minha barreira de não conseguir mais falar com estranhos. E eu precisava disso porque eu ia viajar sozinha. Então essa barreira eu já não tinha mais. E então você foi trabalhar para juntar uma grana para viajar, mas você já tinha na cabeça tipo eu quero começar por tal lugar e daí eu vou para tal lugar. Como que foi isso? Então bem mais ou menos é o meu plano na verdade. <laughs> é engraçado porque o meu pai ele me apoiou, ele viu que eu estava num estado de depressão e tudo mais, minha mãe, minha família. Mas o plano era o seguinte: eu ia fazer um ano de viagem que era para ser um ano para eu descobrir então o que, que eu queria estudar, porque eu falei pro meu pai: "Pai, aqui em São Paulo eu não me sinto inspirada, é uma rotina que eu não gosto, é uma energia de cidade que eu não gosto, eu preciso me conhecer, eu preciso abrir essa caixinha de criatividade, de autoconhecimento, eu só vou conseguir fazer isso viajando." Então ele me apoiou, falou: "Viaja um ano, se inspira aí, encontra o que você realmente quer e volta, né, para fazer uma outra faculdade então." Esse era o meu plano inicial. Mas vai com a tua grana. Mas com a minha grana, meu pai Graças a Deus conseguiu me ajudar em algumas coisinhas, tipo uma passagem de avião ou outra, mas 90% fui eu mesmo. E para onde você, você começou a viagem por onde? Então, aí eu não tava com muitos planos. Eu sabia que assim, eu queria começar pela Austrália. Porque... Lá do outro lado Exatamente. do mundo é. Eu queria ir pro outro lado do mundo Mas a Austrália Realmente já me tocava Porque uh, eu e minha família A gente ia morar na Austrália quando eu tinha 11 anos E acabou não acontecendo Porque meus pais se divorciaram e desencadeou assim anos que foram bem difíceis para nossa família então eu sempre sonhei com a Austrália foi uma semente plantada para mim que eu falava nossa mas a Austrália sabe aquele sonho que ficou em mim então o deserto da Austrália me chamou fortemente assim foi o primeiro lugar que eu pensei eu pensei também tá do lado da Ásia sim que era muito você um choque vai pra cultural lugares. também você foi pro deserto australiano foi o primeiro lugar que eu fui você assistiu depois talvez eu edite isso aqui mas só para aproveitar você uhum. assistiu um filme chamado Tracks é um livro e um filme. É sobre uma menina, uma menina, uma mulher na Austrália que ela decide atravessar o deserto da Austrália levando quatro camelos até o mar lá embaixo, no sul da Austrália. É um livro, isso aconteceu nos anos 70 e quando a National Geographic ficou sabendo, eles mandaram um fotógrafo acompanhá-la. Eles acabam pagando parte da viagem dela, wow. os cuidados com os camelos e tal, em troca de, olha, então vai um fotógrafo que vai registrar. E ela fica furiosa, tipo, mas eu quero isso assim, eu não quero que tenha um homem aqui <laughs> comigo. Falo, é, mas esse é o preço que <laughs> vai pagar. Entendo. E foi incrível que ele foi junto, porque o registro fotográfico é. Espetacular, as imagens são muito fodas. E fizeram um filme, tem mais ou menos uns dois, três anos. Você que tá ouvindo, é, procura. Às vezes ele tá na Netflix, às vezes não, chama Tracks. Tracks. Em português, Pegadas. É lindo, é uma puta do mistério. Eu história. nunca tinha ouvido falar. É não, eu vou com certeza assistir imediatamente. É, e ela é uma lindo. figura muito. Eu não tô conseguindo lembrar o nome dela agora, mas tem um post sobre ela no meu blog também. Eu vou deixar o endereço aqui na, na descrição do episódio para vocês verem. É, ela é uma figura muito. Cara, ela queria ficar Sozinha no deserto com os camelos dela. Tem essa Sim. coisa de ter camelo na Austrália, que eu acho uma loucura. Não, quando eu descobri que tinha camelo na Austrália, foi justamente no deserto, bem no começo da minha viagem. Uh, foi um choque, assim. Eu tava dormindo no carro e eu literalmente abro o olho e tenho assim, uns 20 camelos do meu lado no deserto andando foi um choque uma eu... cena que você não imagina não. né porque tem Deu uma tia, tia, assim no cérebro gente. naquele momento eu Falei, onde que eu tô mesmo que deserto eu tô na Austrália é. onde que eu fui mesmo eu vim parar no Marrocos é. mas tem camelo porque o Austrália foi Império Britânico foi parte do Império Britânico durante um tempo e por ter desertos britânicos levaram camelos do Paquistão uma coisa assim. E o camelo não tem predador natural na Austrália, cara. Ele ficou lá e é um bicho super resistente, super útil para várias coisas Total. e ficou lá. Então, por isso que tem camelo na Austrália. Nossa, <laughs> então não é o Mas vamos pra lá. Gente... É, antes de eu te fazer a próxima pergunta, eu te perguntar um negócio. Você tem Instagram? Eu tenho. Uh, é ele, aberto ou é fechado, né? Ele é aberto. Ele, eu tô voltando a reativar ele porque eu também fiquei um tempão sem celular nenhum, numa onda de não tecnologia, eh, nem tinha celular, mas agora eu tô querendo voltar pra. pra mas começar. tem fotos da, da tenho suas fotos viagens? Tenho fotos de viagem. Tá, tenho, é arroba o okay. quê? É Mariana Mendes com S20. Tá, Mariana Mendes 20, então se você não tem muita foto lá, mas se você tá escutando a gente e quer ver umas fotos da viagem da Mari, entra lá. Tá. E agora também no Pracolome, América do Sul, vou seguir agora realmente atualizando. Atualizando. Isso. É até tá legal para sua família saber onde você tá. Exato, né? esse é o motivo principal, inclusive. Não é para ser blogueira de viagem. Eu quero, eu sinto que eu tenho um propósito muito forte com isso, mas é por um pouquinho outro viés. Uh... Tipo? É, eu quero, eu tenho muita vontade de viajar filmando comunidades alternativas, porque ao mesmo tempo que eu faço viagem sola, e eu comecei bastante assim, minhas viagens foram se desenvolvendo a estar tá morando e tá estar fazendo vivências com comunidades alternativas no mundo todo. Então, isso, acima do viajar sozinha, se tornou mais estilo de vida ainda para mim. Tá. Que foi para mim um encontro, assim, inexplicável. Isso tem a ver com... Com. Putz, como é que chama? Rainbow. Tô, é, é pra isso que é. eu tô indo na Colômbia. Rainbow tá. Gathering. Rainbow Gathering, que é na Indonésia. Foi meu primeiro Rainbow Gathering. Foi no da Indonésia. Tá. Foi dois anos atrás. Ah, porque o Rainbow Gathering é uma coisa que acontece em vários lugares. Eu não sei nada sobre isso. Me conte tudo. Vamos lá. Uma coisa de cada vez. Como que você <laughs> foi parar num Rainbow Gathering e o que é um? É. Meu, o Rainbow Gathering mudou a minha vida completamente. É inclusive para onde eu tenho indo na Colômbia agora, mas a gente já fala sobre isso. Uh, o Rainbow Gathering ele nasceu no final dos anos 60, início dos 70, nos Estados Unidos, na Costa Oeste, né, na região da Califórnia, Oregon, e ele nasceu bem na época de que tinha muita repressão ali nos Estados Unidos, da guerra, né, com o Vietnã, uh, e foi quando começou a surgir a cultura hippie. Né? então ele nasceu nesse berço e ele foi criado para justamente ser a criação de um espaço onde pessoas de todos os gêneros e raças e idades pudessem se unir assim no meio de uma floresta no meio do nada durante um mês então ele honra o ciclo da lua vai de lua nova a lua nova tá é uma lunação inteira exato e de graça tudo é voluntariado é para o pessoal poder se expressar Ser simplesmente. E com o tempo foi se criando uma cultura e rituais. Então, por exemplo, tem uma fogueira sagrada. Ah, e eles unem muito né, a cultura dos nativos americanos, Os norte-americanos. Então, eles, por exemplo, trabalham com fogueira sagrada, que é uma fogueira que é o centro do encontro, que está sempre acesa durante todo, todo o ciclo. É, e a gente come lá duas vezes por dia, em círculo. Tem várias músicas que são Rainbow Songs, que você consegue encontrar na internet, são lindas. E a gente canta por quase uma hora antes de, de comer, faz on, tem todo um ritual para fazer. E o legal é que o pessoal é tudo sobre dividir. Então, quais são os seus presentes que você tem para dividir? Então, você pode dar workshop, ensinar qualquer coisa que você souber. Então, o dia inteiro não é que a galera tá só no tédio, assim, né? Tem muito workshop para você fazer é de graça, de tudo que você pode imaginar. Desde ah, hoje eu vou ensinar salsa, hoje eu vou falar um pouco sobre o folclore da Rússia, porque eu sou da Rússia. Hoje, sabe, vou ensinar macramê. Então, eles têm áreas de healing, que é todo dia de manhã tem yoga, massagem. É assim, incrível. É... e também não tem tecnologia, essa é uma parte importante. Ou seja, é bem roots, a galera vai lá campanha. não tem sistema de som, é só a galera tocando música mesmo. Não é rave. Não é rave. Inclusive, eles honram que não se leve nenhuma espécie de medicina, né? E substância, para você sentir o que, que é estar tá naquele ambiente, na sobriedade, simplesmente pelo amor. Essa ser a sua medicina. O amor, o coração, o dividir. E ver a magia que acontece com isso, que é. Surreal. E como que você foi parar no Rainbow Gathering na Indonésia? Em que ano, primeiro, que ano foi isso? 2017? Isso foi em 2017. Tá. 2017. E como que você foi parar? Lá? Bom, eu tava na Austrália, uh, eu tava em Melbourne, eu tava morando numa comunidade que se chamava Crunchy Town. E nessa comunidade, que era também super riponga, artística, muito louca. É, eu fiquei sabendo desse tal de Rainbow Gathering. Ah, é um encontro de um mês com hippies. Não tem tecnologia. Eu não sei porquê, mas isso me tocou muito. E eu, minha amiga, a gente falou: não, a gente vai com certeza. Eu sabia que a Ásia ia ser meu próximo destino. Então, a Ásia, assim. Foi se desenvolvendo completamente no caminho. Eu não tinha roteiro nenhum, eu não tinha nada. Foi indo. Eu chegava lá, perguntava pra galera para onde que eu vou, o que que eu faço. E eu ia indo, de uma ilha pra outra. A única certeza que eu tinha é que esse tal de Rainbow Gathering, que ia rolar em mais ou menos abril, maio, eu ia. E eu fui. Eu eu quase, na verdade, desisti de ir, porque eu fiquei encantada por uma ilha na Tailândia que eu ia ficar uma semana. Eu fiquei três meses. Chama Copangan. E de último dia eu falei: não, Mari, não é possível. Essa é a única coisa que você tinha planejado ir. Seu coração chamou tão forte, você tem que ir. Comprei um voo. Dia seguinte eu tava voando pra Indonésia. Fui pegando carona lá de Jakarta até esse tal de Rainbow. Ônibus, carona, mais ônibus, trem. Até chegar numa vilarejozinha minúsculo da costa oeste. Cheguei lá, tinha motoqueiros locais ajudando a levar todos os para a montanha, que desembocava numa praia com cavernas, maravilhoso. E cheguei lá, foi uma aventura. E assim, eu não sei explicar o que, que foi a sensação de chegar lá. A sensação, na verdade, foi assim: de ter chegado em casa, de uh -huh. ter chegado aonde eu pertenço, sabe? E é muito de estar lindo. onde você deveria estar. Totalmente, assim, questão de tribo, de pessoas, de vibração, de energia. Tipo, eu me encontrei naquele lugar. Tanto que é muito lindo. A primeira coisa que a gente fala para todo mundo que vai chegando nesse encontro é Welcome home, né? Bem-vindo a casa. E essa é realmente a sensação. E eu acho que assim, então eu experienciei tudo isso que eu falei aí para você. Só que o, o. E esse encontro, ele me deu um dos maiores cliques que eu tive na minha viagem. Que foi o seguinte. Caramba, eu conhe tô conhecendo tanta gente que viaja pelo mundo inteiro e não fez faculdade. Que viaja fazendo arte de tudo que você pode imaginar. Desde fazer coisa em madeira, flauta de bambu, é, construções até para festivais, tudo que você pode imaginar. Eu falei, é isso que eu quero. Eu quero poder viver fazendo alguma arte, viver da minha criação, da minha criatividade, em qualquer lugar que eu vá. Eu não quero ter raízes nenhuma, não quero ter que fazer faculdade para criar uma estrutura. A vida é agora, eu tô vivendo agora. Eu posso agora começar a fazer isso, sabe? Eu já tô na jornada, já entrei. Então, esse clique foi o que me fez inclusive depois sair e ligar pro meu pai e falar: "Pai, eu é vou voltar. Seguinte, eu, eu, eu sei que a gente fez várias combinações e tudo mais, mas a gente vai ter que ter uma conversa muito séria. Eu nem sei ainda o que eu quero estudar. Eu tô me forçando a estudar alguma coisa, porque eu tinha muitas opções, né? Ai, gosto de psicologia, gosto de filosofia, gosto de antropologia, artes. Eu falei, eu, eu não tinha que estar tá na caça do que fazer. Eu tinha que fazer o que meu coração já tá pedindo e já tá dançando quando eu falo sobre. E eu falei, e é isso que ele tá dançando sobre. Eu quero fazer arte, eu quero continuar na estrada, não quero voltar pro Brasil. E foi, assim, uma verdade um pouco difícil pro meu pai engolir. Até hoje ele tem um pouco de dificuldade, já é mais um tom de brincadeira, mas ele gostaria muito que eu fizesse faculdade. Mas não tinha outro jeito a não ser seguir o meu coração. Nesse ponto eu já tava mergulhada numa jornada muito profunda. E você ficou dois anos e meio direto? E aí, eu fiquei um ano e meio direto. Tá. Fiquei aquele ano todo na Ásia. Fui depois pra Austrália, pra Califórnia. E aí, eu voltei só duas semanas, que era Natal, pra ver todo mundo aqui. Tá. Aproveitou a família. Isso, duas semanas não foi muito, mas assim. Mostrar para eles que tá tudo bem, tudo bem. Exato, viva. trazer toda essa energia, toda essa inspiração, essa vibração na minha viagem para todo mundo que não experienciou. Foi incrível, mas foi muito curto mesmo. E aí, dia 26, depois do Natal, já foi assim... Tchau, gente. Abraço. Eu tô indo pro Universo Paralelo, lá na Bahia. Vou pra esse festival. E vamos jogar aqui um pouco pelo Brasil. E provavelmente eu pare na América Central. Que foi o que aconteceu. Pra onde você foi no Brasil? Brasil... Então, eu fui pra Bahia pela primeira vez. E esse processo foi muito lindo para mim. Porque, assim, quando eu saí do Brasil... Eu saí com uma dor do Brasil. Porque era também, assim... Eu vivenciei o Brasil por um prisma muito forte, que é o de São Paulo, é caro, né, política, economia, violência. Então, eu realmente quis ir para outro lado do mundo. Só que quando eu tava do outro lado do mundo, eu comecei a perceber, caramba, mas o meu país é tão lindo, tão rico e eu tenho tanto que eu posso explorar lá, e, e também tá como uma viajante ali no meu país e foi um clique que deu fora então quando eu voltei no Brasil e comecei a me jogar no mesmo estilo que era de carona, couchsurfing, festival, conhecendo tri essa tribo que viaja mas aqui no Brasil foi transformador para mim foi assim eu voltei eu consegui criar um laço uma conexão com o um Brasil que eu não tinha antes uhum. Então foi lindo. Então eu fui para Bahia, eu fui pra Chapada Diamantina. Que, que eu... é um espetáculo, né? Totalmente, assim. Fiquei no Vale do Capão um mês. Foi lindo estar tá lá acampado com todo o pessoal que eu conheci no festival, porque eu também fui no festival sozinha. <laughs> e aí fui também pra Chapada dos Viadeiros, passei meu aniversário no Alto Paraíso, que coincidiu com a carona que eu tava pegando pra ir pra Colômbia. Porque eu ia fazer carona até Colômbia e aí ir para América Central. Então tava no caminho e alinhou perfeitamente. E foi muito lindo. E assim, e de conhecer mais, foi isso. O resto eu fui só na carona mesmo, passei pela Rondônia, pelo Acre. E como que é pegar carona no Brasil comparando com pegar carona em outros lugares assim, Você se sente segura? No Brasil, um... Eu, eu me sinto sempre segura. Meu pai me acha louca quando eu falo isso. <laughs> Mas, porque eu tenho muita fé e eu acho que não é, não é só isso. Eu tenho várias dicas de carona, que inclusive eu posso passar aqui. Sim. É, no Brasil foi um pouquinho mais assim bater um medinho. Mas nada me aconteceu. Porque eu sinto que assim, eu sou muito ligada com minha intuição nessas horas. Porque eu sei que só tem eu e Deus nessas então, horas. acho que isso aí é o principal, né? Quando você tá sozinha na estrada, é isso, ouvir tua intuição o tempo todo. O tempo todo. Se você tá Total. sentindo que tem alguma coisa esquisita, provavelmente porque tem. Sim, exatamente. Exatamente. Não tem nem outra. Eu, eu se eu sinto uma pulguinha, não vai. Então. É uma prática até de paciência, né? E de se respeitar também. Tipo, olha só, tô sentindo que isso tá acontecendo. Não é um delírio. Vou ouvir o que o que eu tô pensando. Porque a gente é meio ensinado a não, né? Tipo, ai, que neura, sai dessa, tá tudo bem. Olha lá, ela é neurótica. E às vezes não, às vezes a gente tem que ouvir sim. Mas isso de aprender o que que é, enfim, o bichinho da neurose que tá dentro do ouvido, e o que é realmente a tua intuição falando, é um processo, né? É um processo, com certeza. Mas assim... É mais fácil do que parece, eu acho, porque eu sou conhecida na minha família como a pessoa mais avoada do mundo. A menina que Excepciona. vive na rua, eu sou aquariana. Ah, tá, eu sou okay. ar e éter apenas. <risos> <risos> eu tô voando, feito um balão. E assim, sou dessas que, assim, vai para sua casa, vou provavelmente quebrar um prato. Tipo, eu, eu sou muito avoada. É, então minha família nem acreditou com essa coisa de eu ir sozinha pegar carona. Foi um medo que eles passaram. Mas, justamente por ter que contar comigo mesma, eu tive que abrir meu coração, meu ouvido, meu espírito para mim mesma, né? E foi bem mais fácil do que eu imaginei, juro. E... É, mas daí é outra, outra lição importante de viajar sozinha. Tipo, você conta com você mesmo, não tem alguém ali para resolver suas tretas. Acabou teu dinheiro ou você perdeu o ônibus ou enfim você ficou sem ter um lugar onde dormir você não pode culpar ninguém é você que se colocou nessa situação então você vai aprendendo a não entrar situação, idealmente você vai aprendendo né às vezes a gente não aprende tanto mas... exato e se entrar aceitar entendeu? aceitar também e saber lidar né tipo bom rolou merda Pisei na bola, aconteceu tal coisa. O que, que eu vou fazer agora? Porque você tá contando com você. Exatamente, meu. Então, é, são muitas lições desse nível que vem para você na estrada. Então, é, é muita prática de, de confiar, paciência. Então, nessa questão da carona, por exemplo, que eu falei, eu acho que uma das coisas principais é você não querer já pegar carona com a primeira pessoa que para. Né? Porque senão vai dar, pode dar erro. Pode ser que você tá tão ansiosa para pegar logo uma carona que você vai pular num carro que não é legal. Mas olha só, e se para alguém na estrada, tipo, você tá lá pegando carona, daí para alguém na estrada e você, tipo, putz, não quero ir com essa pessoa. O que, que você fala? Tipo, ah, não, obrigada! Eu tô esperando. <laughs> Outra pessoa. Na verdade, não. <laughs> não gostei de você. Meu, Eu tenho dica até para isso, cara. Porque assim, ó. Vou falar aqui algumas dicas. Muita gente viaja com placa, né? Uhum. Pro lugar que vai. Isso já é uma coisa que eu não faço e eu não gosto. Porque eu me sinto completamente exposta. Das pessoas verem pra onde que eu tô indo. Eu não gosto disso. Eu só faço sinal. Às vezes eu faço malabares, dancinha para chamar atenção. É, mas... E por que também? Justamente por isso. Porque se para um carro... Que eu não gostei muito da vibe, eu consigo dar uma desculpa porque ele não sabe para onde eu vou. Então, por exemplo, quando um carro para, eu gosto de ser a primeira já a perguntar: para onde você vai? E isso já me dá alguns segundos para eu sacar a pessoa, até no tom de voz, tudo. É você realmente estar aberta para sentir. Então, se a pessoa supõe, isso só me aconteceu duas vezes na vida, falou tal para onde vai, eu já não senti muito a vibe. Aí eu já posso falar assim. Então na verdade eu vou lá para outro lugar e eu tô tão cansada eu quero tentar pegar uma carona direta. Então muito obrigada, viu? Se a pessoa insistir falar meu, obrigada, mas não. Mas você é louco, você vai, você não vai encontrar uma direta. Mas é a minha escolha, eu tô cansada, eu não quero pegar várias. Solta uma dessas, entendeu? Então já começa por aí. Agora se o carro parou e eu e eu senti super uma vibe, senti que é uma intenção boa, alguém que parou ali que, que, que quer me ajudar, tá vendo que eu sou uma menina sozinha na estrada? Eu tenho vários truques e o primeiro é pedir para tirar foto da placa do carro e o que eu costumo falar é, então, meu pai, ele me acompanha, minhas caronas e o jeito que ele me acompanha é tirando foto da placa do carro, você permite que eu faça isso? Se a pessoa estranhar e falar, ah, você quer tirar foto da minha placa do meu carro? Por quê? está desconfiando de mim? Eu já dou um abraço. Você já dá um abraço. Já aconteceu da pessoa, tipo, ah, pega mal, não quero Uma, que vez, uma vez. Uma sabe? vez, e eu realmente não fui por causa disso. Sim. É... Excelente isso aí, hein? Totalmente. Me... E no começo eu realmente enviava pro meu pai, mas depois era assim: nove caronas por dia, não dava. Às vezes eu não tinha internet, mas eu falava pro cara e aí mas a maioria deles por incrível que pareça fala assim nossa que incrível mas você é muito esperta você tinha que espalhar isso para todo mundo todo mundo tinha que saber disso isso é uma maneira super confiável de você saber eles achavam incrível mesmo então isso já me deixava bem mais segura e no carro meu eu Acho que assim, a pessoa já tá me dando uma troca de energia, sabe? Me oferecendo uma carona, então a minha maneira de oferecer de volta é conversando, contando minhas histórias, ouvindo muita gente, principalmente caminhoneiro, são pessoas que passam o dia inteiro sozinho, não tem com quem conversar. Então assim, eu tive histórias incríveis de caminhoneiro se abrindo para mim, de histórias muito íntimas, eu tava lá para ouvir. E eu acho que essa energia que eu trago de irmã, é eu, eu é como se eu revertesse qualquer espécie de pensamento em querer me assediar, porque é uma, é uma energia de broderagem muito forte que eu crio naquele container, sabe? Se por acaso eu sinto alguma energia um pouquinho mais estranha, por exemplo, alguém começa a me perguntar: Mas meu, você viaja sozinha, você tem namorado, coisa assim? Eu dou um jeito de conversar assim: Não, porque meu pai ele é policial e ele tem aqui o track do meu celular e ele é um policial muito fodido no Brasil. Mas. Então, assim, a pessoa já fica até com o pé atrás. Então, quando eu faço todas essas coisas juntas, é, é até o contrário. As pessoas costumam me deixar na porta de onde eu tenho que estar. É, e também assim, vamos. Uma, uma outra coisa que. muitas lições hoje, gente. Mas <laughs> uma outra coisa que a gente aprende quando a gente está viajando é que, cara, a larga maioria das pessoas tem boas intenções. A gente aprende que a gente realmente Exato. pode confiar, confiar no outro. Tem gente do mal aí querendo fazer umas merdas? Claro que tem somos humanos hum. mas a gente pode confiar muito mais nas outras pessoas do que a gente imagina inicialmente assim totalmente eu acho que a gente assim como a gente pode confiar na gente né exato exato essa é a parte mais linda mas é isso eu acho que tem a ver com assim notícias ruins né jornal e tudo isso que a gente vê a gente fica achando que o mundo é um perigo. Mas eu, eu, isso aprisiona a gente, porque na verdade não é tão mágico. Tem tanta gente querendo uma oportunidade para poder fazer um bem no dia e voltar para casa falando, nossa, eu já ajudei alguém. Tem tanta gente. É, tem muito isso, mesmo. eu não sei, eu, não, eu nas minhas viagens, eu viajo de um outro jeito, mas tipo, muito raramente me senti é, não sei, em perigo. Aconteceu? Aconteceu, mas é, é exceção da exceção, assim. Uma, a, a larga maioria, tipo, cara, estou num problema, acho que eu posso pedir ajuda pra alguém e a pessoa vai te ajudar. Uhum. Rola isso. Nós temos boas intenções. E a gente atrai boa intenção quando a gente tem boa intenção também. Né? Você falou exatamente o ponto que eu ia falar agora. Eu acho que, na verdade, essa é quase que a é mais crucial. Porque, assim, eu acredito. Tão fortemente que intenção atrai intenção... E energia atrai energia... Eu tenho essa verdade dentro de mim muito forte... Então eu sei que no momento que eu tô Andando numa est... Paro na estrada... Para começar a pedir minhas caronas... Eu faço uma reza e eu começo a vibrar... Tão alto, mas sim, feliz. É uma, eu trago toda a sensação de liberdade, o porquê eu tô ali na estrada, o que eu tô fazendo, e com aquela paciência de que, assim, pode ser cinco minutos, pode ser que seja quatro horas. Eu já me rendi às quatro horas. Né? Eu sei que o carro perfeito vai aparecer, por quê? Porque vai ser alguém que, que tá exatamente vibrando nessa vibração que eu tô. Tanto que eu tive uma experiência, a, a, uma das únicas, né, que eu tive ruim. Foi um dia que eu saí de casa, muita coisa ruim assim tinha acontecido de casa, né, na estrada onde Sim. eu tava, e fui pra rua tentar pegar carona. Meu, foi um único dia que, assim, era carro atrás de carro, dando cantada em mim. Ah. Era carro atrás de carro. E foi o dia que eu percebi: caramba, tá comprovado. A minha vibração é o que atrai uh -huh. quem tá aqui parado. Porque quando eu tô vibrando bem meu não tem carro ruim você vê, vê algum carro que tá olhando é como se ele fosse reto ele não consegue parar parece que é uma bolha de proteção que eu crio então meu pai ele me chama assim de completamente ingênuo de falar isso mas é o poder que eu mais acredito da minha viagem é essa ô pai mas ela tá aí até agora viajando tá tudo bem tá bem meu pai tô falando tô viva não aconteceu nada e você e, falou agora há pouco então você foi para Alto Paraíso a caminho da Colômbia você já foi para Colômbia e vai voltar agora você não. não chegou aí, tá? Não, porque aí aconteceu uma coisa. É... Eu tava descalça, né? Eu, eu tava sem sapato, isso é uma coisa que assim, eu tenho o costume de perder sapato, e como eu amo ficar descalça, eu procrastino comprar outros sapatos. Tanto que eu fiquei sete meses na Ásia só descalça. Menino! Agora, agora a mãe dentro de mim vai ter um ataque! Como assim? Amo, adoro, adoro! Mas, sete meses! Cara, na... quando eu cheguei na ASA, primeiro dia na Tailândia, o... para fazer transferência de ônibus e tudo mais. o aí, moço... que você tem no pé? Deixa eu ver. Eu, ah, ela no caso, um eu vim de Havaiana, é. mas eu já tiro o chinelo, já fico descalço tá. porque eu não consigo. <laughs> mas, é, o moço que foi transferir as coisas do ônibus não transferiu o meu saco com o meu sapato. E era o meu sapato que era assim, o meu xodó. Eu já tinha viajado pela Austrália, pela Nova Zelândia com ele. Então eu fiquei tão chateada, eu que não tenho apego material, mas eu fiquei tão chateada. Eu tinha sido um presente da minha mãe de aniversário é, que eu falei, meu. Quer saber? Eu, eu eu senti fortemente a mensagem. Se é para sentir a Ásia, eu vou sentir inteiramente. Eu vou sentir cada centímetro de onde eu piso. Se for grama, se for pedregulho, se for areia, se for montanha, eu quero sentir a Ásia por inteiro. E foi uma experiência de sentir a Ásia por inteiro, desde da natureza até assim, Bangkok na chuva, sim, descalça também, tudo que você pode imaginar, completamente me rendendo. Eita! É, então, falei, a gente viaja de formas diferentes. <laughs> Até sou casca grossa, mas eu sinto com um sapatinho. Sabe que uma vez eu tava voltando numa viagem. Na, na, na Colômbia, foi uma viagem de trabalho, eu tava voltando e tinha uma menina na. Eu reparei nela na sala de embarque porque ela tava descalça. Enfim, uma menina com o look, blusa de crochê, tipo, com eu, os tipo, dreads, tipo tribo. você. É, tu, total da tua tribo. E ela tava descalça e ela tava super de boa. Eu falei. Mano, acho que tá tudo bem com ela, beleza. E a gente voou pra São Paulo, chegou em Guarulhos, tipo, duas e meia da manhã, caindo uma puta de uma chuva em São Paulo, e a menina ali descalça, tentando pegar um táxi, olhei. Aí a Nossa, mãe. É muito eu, eu que <laughs> ela, <quero ser> <laughs> ela era alemã. A mãe, dentro de mim, começou a ter meio negócio. Sofre... Oi, tudo bem? Desculpa, você quer um sapato? Porque eu tô, tipo, cara, você tá em São Paulo. Ah, não, é que eu perdi meu sapato, mas eu tô bem, eu, tipo, tá... Mas se você quiser um sapato, <laughs> quanto que você causa? 36, meu, não tem problema, eu te dou. Eu abri a mala, dei um, pau de, um par de aporgatas Ai, pra ela que eu tinha, que eu tinha comprado na Colômbia. Era super bonitinho, não cheguei nem a usar. Mas aqui, ó, que sapatinhos. Incrível. E conversa vai, conversar, vai. Tipo, escuta, o que, que você tá fazendo? Onde você tá indo? Você tá bem? <laughs> você achou alguma coisa? Ah, eu tô indo pra Vila Madalena para encontrar um hostel. Ah, eu moro lá. Na época eu tava morando na vila. Perfeito. Eu moro lá eu vou pegar um táxi, você quer vir? Né? Tipo, você vai cair no taxista que vai cobrar, cara, sei lá quantos euros dela para levar. eu te levo. Puta. Aí dentro do carro, tipo, e para que rosto você tá indo? Ah, qualquer um. Puta. <laughs> ok, não tem problema. Vambora. Eu te deixo no Tá hotel. rolando umas leves identificações aqui. <laughs> e eu já, tipo, meu, toda maternal, criando uma preocupação com a menina. Mas assim, não posso levar essa menina pra minha casa. Eu tô cansada da viagem. Eu quero descansar. Enfim, cara, ela tinha tomado uma picada de aranha na Colômbia, não sabia que aranha era, tava com um puta machucado na perna, picada de aranha, e eu já tava gente. dando meu, meu celular e meu e-mail, assim, olha, se precisar que alguém vá no médico com você, você me escreve. Porque, né, bom coração. E no final ela conseguiu um rosto para ficar e ficou com as minhas alpargatas, eu encontrei com ela uns dias depois andando na rua na Vila Madalena. Não creio. E aí, você tá bem, não sei o que, tô, mas eu vou ter que voltar pra Alemanha porque a minha ferida piorou muito e ela tava, tipo com um negócio preto na perna, Gente. cara. Da picada da aranha. Ah. E acho que ela, enfim, ia se tratar lá na Alemanha. Eu me creio. pareceu realmente a melhor coisa a fazer. Cara, me notou uma picada de uma aranha na selva colombiana, e sabe? atravessou você... um país e foi. <laughs> Tem que cuidar disso aí. Caramba, meu. Mas, enfim, mesma vibe. Muito livre. Meu, eu fico pensando quando você fala isso, assim, o... A sincronicidade do encontro de vocês duas. O anjo da guarda que você foi para ela naquele momento. E eu tive muitos é. personagens assim na minha assim, viagem ela tava sabe? super de boa, mas tem isso parecido com o que você tava falando dos caminhoneiros agora há pouco, tipo, é um prazer ajudar também Hum. Meu, essa mina tá aqui, acabou de fazer um voo de 8 horas, tá descalço, tá indo pra Vila Madalena. Eu sou uma pessoa do bem, vem comigo, tá tudo certo. E olha a experiência legal que foi criada pra você e pra ela. E uma pra memória ela, que ela é... vai carregar pra sempre, que você também tá aqui hoje contando. Aliás, amiga alemã, não lembro teu nome, mas eu espero que você tenha resolvido os negócios <laughs> da picada, cara, porque eu tava tô muito bem. feio. <laughs> não, eu <tô> também. <laughs> meu, isso me lembra quando eu voltei da Ásia meu último dia da Ásia. Eu fraturo meu pé caindo numa escadaria numa selva. Com um mochilão, porque eu tava na casa, eu estava indo pra casa de um amigo que morava lá. Mas você já tava indo embora. Eu já tava indo embora, meu último dia foi em Bali isso. Então, assim, meu, resumindo: <laughs> eu chego na Austrália, inverno, chuva de cadeira de roda e descalça, minha amiga que vai me buscar lá, que ela ia me levar pra uma comunidade, que ela tava morando. ela olha pra mim e fala, meu. O que que aconteceu com você <laughs> nesses sete meses da Ásia? Por que que você tá de cadeira de roda e descalço nesse frio que tá aqui na Austrália? Então, meu, é uma longa história. várias coisas. Muita coisa aconteceu. Mas e depois desse Rainbow Gathering na Indonésia? Então, você foi em outros? Uh, fui. Fui na Austrália que teve, né, na Costa Oeste, que foi para onde eu tinha voltado. Uh, não era o World Rainbow, né, não era Mundial. Uh, porque o que acontece é o seguinte: todo ano tem um mundial em um país, uh, mas vários países os quais já tiveram um mundial acabam todo ano tendo um anual. Começa a, a querer reciclar essa energia e continuar, dar continuidade. Então eu fui da Austrália, uh, depois, ano passado, quando eu estava na América Central, eu fui para da Costa Rica, que também eles têm lá um anual. Eu fiquei só uns 10 dias lá, mas também foi muito legal. Uh, e foi isso. E agora eu vou nesse outro World Rainbow que vai ser na Colômbia esse ano. É onde na Colômbia? Olha, vai ser. perto de Barranquia. Ah, tá bom. Tá. Não, não, nas montanhas. No, não, é no norte da Colômbia. Quer Isso. dizer, no no... não sei, galera, desculpa agora o meu problema ideia. com geografia, mas eu sei que Barranquilla <laughs> é a cidade da Shakira. Uh. Tem uma estátua da Shakira em Barranquilla. Gente, é a cidade vou dela. tirar uma foto. <laughs> Tira uma foto, a Shakira é maravilhosa. É... E você tá aqui em São Paulo, quando a Mercedes apresentou a gente por e-mail, é... eu achei que você tinha voltado para São Paulo para ficar aqui, mas é só uma passagem, então. É passagem, eu realmente, como falei, eu descobri muito, pelo menos nesse momento da minha vida, que esse é o estilo de vida que eu quero ter. Então a minha jornada agora é começar a desenvolver as artes, né, para eu melhorar e me aprofundar e poder cada vez criar mais abundância. Tô no momento e um dos motivos de eu ter voltado para cá também. tô fazendo um curso de tatuagem, Tá. porque eu comecei fazendo handpoke, assim, na Caruda. Com... Meu último dinheiro na Ásia foi gasto em agulhas e coisas de tatuagem. <laughs> e meu plano era ir Fazer malabarismo em Singapura, fazer um dinheirinho com isso e me jogar na Tailândia e fazer tatuagem lá. <laughs> aí imagina o meu pai quando eu falo isso pra ele. <laughs> meu pai, peraí, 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 para E Você não tudo. tem tatuagem? Eu tenho uma, que inclusive foi feita de hand poke. Ah, mas tá. é, tô com uma lista aí. É, é, são à uns desenhos, Vocês não estão vendo, lógico, mas são os desenhos do Zero muito bonitinho. É, e é uma técnica que você faz ponto por ponto, né? Bem orgânica, super ancestral. É, mas quando eu ligo pro meu pai pra falar, ele: peraí, peraí. Aí. Você tá descalça, <laughs> uh, sem dinheiro, uh, sem celular, uh, querendo fazer malabarismo em Singapura, que é um lugar assim completamente rígido com a lei, gastou seu último dinheiro em equipamento de tatuagem para ir para Tailândia, voltar pra ilha que você tava e, e tatuar. E você nunca tatuou antes. Aham, uhum. bom, eu tô indo te comprar uma passagem pro Brasil, então nesse exato momento você vai voltar. Meu, foi assim um caos. E aí eu tive que encontrar um meio termo com ele. E foi por isso que eu voltei pra Austrália. Foi bom, pai, então pera aí, vamos lá, vamos com calma. Deixa eu voltar pra Austrália, faço um dinheirinho lá. E aí a gente conversa, né? Então, era esse ponto que eu queria chegar. E daí quando você quer fazer um dinheirinho, como você faz? então uh, hoje em dia eu faço macramê né eu faço uh, artesanato tá uh, também já com handpoke também já tinha por exemplo quando eu voltei na Austrália eu me joguei no handpoke eu fiz para minha comunidade inteira uh, agora cada país é alguma coisa diferente por exemplo hoje em dia a maioria dos países tem trabalho com fazenda então você e, e esses trabalhos a maior, grande parte deles também não, não registram então é muito fácil de você encontrar assim trabalho pra, com cereja com maçã com frutas né um, plantas diferentes então é uma coisa que eu faço no meio do caminho eu fiz isso na Austrália no começo eu estava trabalhando de garçonete antes de ir para Ásia mas eu decidi que eu não queria trabalhar assim mais para ninguém desse jeito Uh, então, quando eu fui pra Califórnia, eu também tinha feito isso. É um jeito de dois juntando Mas uma grande Mas trabalhar na em estrada. fazenda tipo Wolf? World também, como tam... Organic. É, não lembro. Ai. Organic foods, né? Organic whatever. Eu vou colocar no. no é enfim, incrível, é, um, é um esquema bem legal que você troca a sua hospedagem por trabalho em fazenda, mas você pode escolher o tipo de trabalho que você vai fazer. Então você tem sei lá, em apicultura. Você passa um tempo numa fazenda que tem abelhas, porque daí você, ao mesmo tempo que você está ajudando a pessoa, você também está aprendendo algo. É incrível, então, tem de tudo mesmo, desde construção isso. sustentável a trabalho com horta, né? Sim. É incrível, inclusive já fiz, e você ganha acomodação e comida na grande maioria das vezes, então não é dinheiro, mas assim, é uma experiência riquíssima. se conhece gente incrível, que normalmente essas fazendas acabam criando comunidades por meio desses trabalhos voluntários. E você tem uma morada assim linda na natureza. É incrível e tem no mundo inteiro. Inteiro, inteiro, assim, abundante. Na Ásia, ah, você acha que na Ásia não vai ter muito. É abundante. Todos os lugares. Então, eu fiz bastante disso também, de voluntariado. É, a maioria das comunidades que eu fico são nesse sistema, por isso que eu não pago por, por acomodação. Uh, mas eu consegui encontrar uns freelances, assim, tá? pelo acaso. Tipo? Tipo, esses trabalhos em ah, fazenda tá, tá, que eu tá, falei, tá. mas era é, monetário. E, e, tipo, trabalhar em hostel, passar um tempo no hostel trabalhando no hostel, esse tipo de coisa também? Isso rola muito. Eu tenho vários amigos que já fizeram, que fazem isso. Uh, eles também fazem sistema de você trabalhar por acomodação e alimentação. E alguns deles, quer dizer, você também pode fazer um outro sistema de trabalhar por monetário. Eu, pessoalmente, não fiz. Eu não tenho ficado muito em hostel. Eu tenho uma pegada muito mais alternativa, então eu gosto mesmo de comunidade com, e trabalho de fazenda, sabe? eu Com a natureza, fazer construções sustentáveis, horta orgânica. Então eu acabo ficando mais nesses lugares. Pô, super legal, porque isso te ensina um monte de coisa, né? Total. E é assim, o, essa, esse tipo de comunidade atrai gente muito incrível, sabe? Gente, digamos assim, bem ripongo mesmo, que que tá à procura de um mundo mais sustentável, tá à procura de viajar e aprender com essas fazendas com essas comunidades para expandir isso para o mundo, sabe? Então, é uma tribo muito incrível que você vai conhecendo. E aquela hora a gente tava falando, eu não lembro em que papo que a gente entrou que daí a gente não terminou, acontece. É, você, enfim, da Bahia, você foi uhum. pro Goiás e daí você tava indo para Colômbia e você acabou não indo, por quê? Então. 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 Aquela coisa de estar tá descalça aconteceu ah, de novo. Pode crer, tá. Aconteceu de novo. Eu tinha perdido meu sapato. Gente, eles que não querem ficar comigo os meus sapatos, entendeu? <laughs> Juro por Deus. É um sinal. <laughs> A vida quer que eu fique descalça. Eu tô aceitando. E eu tava descalça, tava um dia aí pedindo carona. E o que aconteceu quando um caminhão parou? Eu saí correndo para falar com ele. Depois, tinha sido, assim, umas três horas no sol, esperando. Então, no que eu fui correr para falar com ele, foi a primeira vez que, assim, eu pisei num caco gigante. Aconteceu. Ah. Aconteceu. E, assim, meio do nada, acho que a gente tava na Rondônia, eu tava de carona né, e eu mais uma menina. Que eu conheci também no universo paralelo, e a gente ia fazer a mesma caminhada juntas até a América Central. E aí. Uh, meu, eu tive que fazer aí um curativo e tal, e eu tava muito mais devagar, né? Porque eu com mochilão, carregando o outro e tal, não tava no mesmo ritmo. E o que aconteceu é que assim, eu ia para esse encontro também no Panamá, e naquele momento eu tive duas opções: ou eu ia fazendo tudo bem devagar, pegando carona, ou eu ia ter que pegar e não ia chegar no encontro. Um dia ser um encontro com vários amigos meus de viagem que a gente tinha marcado de se encontrar. Ou eu ia ter que pegar um voo e gastar meu último dinheiro que eu tinha com voo até o Panamá. E no final foi o que eu decidi fazer. E cheguei na América Central ano passado também, sem nada. Eu cheguei ali assim, pá, cravada. Mas o lindo disso foi que me iniciou profundamente na minha jornada de ter que fazer a minha arte, porque eu não tinha outra escolha. era assim você tá aqui com uma mala rica de macrameia artesanato e coisas maravilhosas para você construir que você ama. Eu sei que você é insegura ainda, <laughs> mas está aqui e não tinha dinheiro nenhum, então eu não tinha zona de conforto. eu tive já que desde o dia 1, pá, começar a vender fazer. E eu acho que se eu tivesse chegado com dinheiro eu teria dado uma empurrada, porque para mim esse processo todo de sair para vender foi um processo que eu tava muito insegura no começo, né? Principalmente a parte de dar valor à minha arte. Eu, eu ainda tenho um pouco de dificuldade com isso, né? Fa é fazer, tipo, acreditar que as pessoas querem comprar minha arte, né? Então, foi lindo nesse sentido, lindo, lindo. E aí de lá eu desemboquei para a Califórnia onde eu consegui fazer ah, mais trabalho. Tá. Então eu voltei pra cá até que E como com mais... que você foi do Panamá até a Califórnia? Fui pra Costa Rica, que eu ah, fui naquele você Rainbow Ah, América Central inteira. Fui. É, na, na verdade, da Costa Rica eu consegui um voo baratíssimo pra Guatemala. Então eu não fiz Nicarágua, tá. nem Honduras. Aí fiquei na Guatemala um mês e meio. Tinha um amigo meu que tava morando ali num, num vulcão. Ah, é... Lago Atitlã. Lago Atitlán. Eu fui pra lá. Ó. Oh. A Guatemala é de é que eu fui a trabalho, cara, foi uma viagem muito rápida assim, mas putz, é um lugar que fala no meu coração, eu queria demais voltar. E eu sempre falo para as pessoas, tipo, cara, Guatemala é muito legal, incrível. Eles têm uma cultura tão rica e muito dela tá tão intacta ainda. Assim, você vê as moças andando, né, com aquelas Sim. roupas completamente tradicionais e cesto na cabeça ainda, é falando dialeto maia. A cultura maia tá muito intrínseca ali ainda. É, rola um Nossa. movimento muito forte da. Duas coisas na Guatemala. O Guatemala passou muito tempo em guerra civil, muito tempo, a gente está falando aí de décadas. Isso fez claro tem um peso humano muito forte eu não tô falando que foi bom não é nada disso porém é, é um país muito pouco industrializado ele tem hum, muita total. selva muito preservada e as populações indígenas são muito preservadas também e por causa da questão da guerra civil o turismo não chegou lá com tanta força quanto como chegou no sul do méxico em várias partes da Costa rica hum. que também é um país incrível mas é cara é turismo puro total. O guatemala não tem isso ainda é muito selvagem e se no sentido do turismo, né? E rola um movimento muito forte dos últimos anos de resgate da identidade indígena. Tipo, as crianças voltaram a aprender maia nas escolas. Oh, os vilarejos estão deixando de chamar, sei lá, Santa Helena, San José, para pegarem os seus nomes originais. E é Uau. claro que esse é um processo muito longo, mas é maravilhoso que esse processo tenha começado. E espero que eles possam exportar isso para outros lugares. assim. Que lindo, porque a gente não vê isso acontecer em. Não, aqui no Brasil, países, a gente né? provavelmente nem vai ver, porque as populações foram dizimadas. O lance é que lá as populações muito continuaram. Presente, é. E eram populações maias muito desenvolvidas também, né? Tem aquele pedaço hum. todo, pra cima de Atitlã ali, onde tem as pirâmides maias, que hum. chama Tikal. Tikal. Cara, já tem seis pirâmides descobertas, mas eu conversando com o arqueólogo chefe do parque ali, o meu, tem muito mais lá pra dentro. A gente nem começou a ver, tem muita coisa guardada Uau. ali. Então a gente fala que tipo, ah, essas populações aqui não desenvolveram a escrita. Não sei, talvez eles tenham desenvolvido e tá lá dentro, a gente ainda nem encontrou. É muito foda. Nossa, mas assim, lindo. vai pra Guatemala, mas não leva muita gente, não. Deixa do jeito que tá agora. <laughs> é. Exato, exato. <laughs> não, o, o, esse, esse rústico, né? Essa. Essa coisa que tá mais crua assim dessa cultura é o lindo, é o choque cultural que você pode vivenciar lá. Então, como em qualquer outro país, né, se for para sempre respeitar, né, essa cultura respeitar, local, é. e apreciar, honrar né, que acho que muita gente viaja e esquece que tá indo na casa de uma outra pessoa. Igual bater na porta de alguém e já sentar no sofá, jogar uma almofada para cá, derrubar um suco aqui, trocar o canal um da televisão ali. que ele tá vendo. É, é, é exatamente. Você tá é, vendo tipo... jogo, eu vou botar na novela. É. Exatamente, porque eu gosto, eu tô acostumado com a novela, entendeu? E não, existe uma cultura que tá ali aberta para te ensinar alguma coisa. Se você parou naquele país, alguma coisa ali tá para te ensinar, né? Acho que isso é muito importante nas minhas viagens se conectar sempre com essa, com a raiz, né? É, olhar para onde você tá indo, né? O que que você tem a aprender ali. Não significa que você tem que viver daquela forma, concordar com tudo que você tá vendo. Não é essa a questão. Mas entender que você tá fora do seu elemento. Você vai pra Índia ainda, né? Você vai sentir isso com muita força, né? Índia. A gente Índia é foda, cara. Nossa, eu... A gente. É, é, eu só a Índia imagino. É um, é um tema que sempre aparece aqui no podcast, assim, porque <laughs> também é um país que mexeu muito comigo. E Imagina. já faz quatro anos e eu penso... Acho que todo dia. Oh. <laughs> Mas pode ser um país muito duro também. Pode. Sobre vários aspectos. E a gente tem que o tempo inteiro lembrar que, cara, eu sou estrangeira aqui. Isso aqui não é o meu modo, uma modo de vida. Tem outros. Eu tenho que respeitar também. Total. Acho que a Índia é tipo um, um grande yin-yang. Tanto que tem ali de iluminação, de luz e de aprendizado, é o reverso. O é, outro lado da trevas, intensidade, é. que é para você... É muito, pode ser muito duro. Especialmente é. pra gente, mulher. Uhum. Quer dizer, não que não seja pros caras, tudo bem, também é. Mas acho que pra mulher é um outro tipo de machismo, é uma outra coisa. E a gente tem que tomar cuidado, sim. Uhum. Lembrando que, putz, eu também não tô aqui para peitar as regras da sociedade. Vamos mudar a sociedade. Exato. Não, tô aqui então, por exemplo, vai pra Índia, você sabe que você não vai ficar de shortinho e camisa de, por mais que você goste, é a sociedade lá, entendeu? Então essas adaptações são muito importantes. Um, para mim é quase que indiscutível, assim, né? Você saber se mesclar a cultura, porque é questão de respeito mesmo. É, e se misturar, né? É uma coisa muito boa. Quando, quando eu fui para Índia, uns anos atrás, tinha acabado de rolar aquele caso de Delhi. Aquele, aquele caso de violência sexual brutal Sim. em Delhi, que infelizmente não é. Um, ele ficou muito famoso no mundo inteiro, mas ele não é um caso isolado. Isso acontece na sociedade indiana. E a minha mãe tava preocupadíssima. Preocupadíssima. Porque tava, Uai, isso tava imagina. muito na, na imprensa na época. E claro, como mãe, né? Fica preocupada mesmo. E eu fiquei preocupada também por tabela. Tipo, tá, como é que eu vou fazer? E saí pesquisando na internet, tipo, cara, como me manter segura, sozinha na Índia, não sei o quê. E peguei várias dicas de várias mulheres muito legais, do tipo. Um, vá, faça a viagem, é incrível, não deixe de ir por causa disso, mas sim, fique segura, tipo, cara, usa as roupas locais. Tá. Chega lá, a roupa é muito, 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 muito barata. Então, não leva roupa como você. Chega lá e compra, que são hum. umas roupas de algodão, são adequadas ao clima. E você Legal. já passa mais batida só por estar tá vestido como uma local. Isso vai facilitar várias coisas. E umas dicas meio besta também, do tipo, coloca uma aliança no dedo e finge que ah. mas... Ok. Não tinha pensado nisso. É que eu não passo muito batida nos lugares por ter cabelo curto e ter muita tatuagem. E cabelo escuro, né? Porque eu tenho umas amigas loiras que falam que elas vão pra lá, loira de olho azul. Não é... puta, cara. Eu posso só imaginar como é. Deve ser, é deve ser, duro, deve é. ser duro. Mas, enfim, voltando para. Você vai para a Índia e você vai para o Nepal, né? Eu quero, ano que vem, isso, fazer Índia e Nepal. E eu quero. As intenções que eu tô enviando para o ano que vem é, vão além do, do viajar e fazer a jornada e descobrir um país e viver da minha arte. Eu quero, eu quero investir em cursos. assim, hum. Pela primeira vez, ter esse prazer de investir em cursos com o meu dinheiro. Uh, e eu quero, então, na Índia, eu tenho muita coisa ali que me interessa, é, eu sou apaixonada por, por exemplo, astrologia, Veda, uh, Ayurveda também, medicina herbal, uh, meditação, eu adoraria me jogar ali também num, tipo, num ashram, né, uh, yoga, sound healing, que é uma coisa que eles têm bastante no norte, que vem da cultura tibetana e eu também no Nepal tem muita coisa ali também eles são super especializados já tipo ancestralmente em geometria sagrada e mandalas e eu é o que eu mais gosto de desenhar e é o que eu quero me especializar em tatuagem também então olha que coisa adoraria ir para lá fazer uns cursos assim com essa, esse pessoal então, mas, mas e daí, é... daí você precisa passar por esse processo de novo de juntar grana. Preciso, e por isso que assim, por volta provavelmente de setembro, outubro, novembro, eu sei que eu vou precisar ir para algum lugar que seja em dólar ou euro, então eu vou para Europa ou eu volto para os Estados Unidos, eu vou para Austrália para com tatuagem, e dessa vez eu quero fazer só com minha tatuagem juntar esse meu dinheiro, porque isso é uma coisa também que eu percebi. Fazer aqui no Brasil o dinheiro que eu posso fazer em dólar não vale a pena para mim que assim um instalar de dedo o meu espírito vai fácil para um outro lugar sabe e esse negócio eu percebi desde o começo da minha viagem quando eu tinha trabalhado um ano de garçonete fui para Austrália e vi amigo meu em um mês ganhando o que eu ganhei num ano todo ralando feito garçonete falei gente no Brasil não é para juntar dinheiro para mim não é principalmente agora é, não é hora de não, realmente não vai... é. Com a conversão ainda do dólar, né? Você perde 3.7 nesse momento. Então, então, assim, eu deixo essas coisas em aberto e os detalhes eles vão se fazendo no caminho. Eu não me preocupo agora em saber exatamente o que, que é. Porque vai se desenvolvendo, as portas se abrem conforme você vai caminhando, né? E você vai embora do Brasil agora que você vai pra Colômbia, e a ideia é já ficar na estrada direto ou você volta para cá? Um, a ideia é ir para Colômbia, uh, pode ser que eu volte aqui em julho, eu não tenho certeza, é, depende se vai rolar ou não uma, uma viagem aí para Chapada dos Veadeiros com família, e eu adoraria estar na natureza com eles, mas se não rolar eu acho que eu só vou continuar pela Amazônia ali mesmo, equa Equatoriana, do Peru também, talvez até a Brasileira, e meio que voar de lá pro o destino que eu for fazer esse meu dinheirinho antes de ir para Índia. E é escuta, a... antes de você fazer esse voo para Austrália que mudou tua vida, você <laughs> você já tinha viajado para fora ou foi sua primeira viagem? Eu já tinha viajado para fora. Eu já tinha tido umas sementes aí na minha vida. Um, o meu pai ele ele é pesquisador, cientista e ele tem essa benção de poder é, escolher lugares do mundo para morar por conta da pesquisa, desde três meses a seis, um ano, quatro anos. Então, por exemplo, ele e minha mãe moraram no Canadá por quatro anos, meu irmão nasceu lá. Tá. Então, aí eles voltaram pro Brasil, eu nasci aqui. Quando eu tinha nem um ano, a gente já foi pra Califórnia, a gente morou quatro anos lá, minha irmã nasceu lá. Ah, então você já tinha essa, essa, essa Eu, na verdade, cresci na Califórnia, tá. minhas primeiras memórias foram de lá. Então com 10 anos. Na Califórnia onde? Foi em San Diego. Tá. Que legal. Não, muito legal. Por isso que voltar para Califórnia também foi muito incrível para mim. senti essa energia. É, e a Califórnia é demais, né? Meu e Deus e... do céu. Toda a Costa Oeste ali, aquele, aquele, aquele cinturão de progresso ali nos Estados Unidos, Totalmente. né? Totalmente. Eu nunca imaginei que a Califórnia ia estar tá no meu roteiro de viagens. Sim. Nunca. O que me levou lá foi uma oportunidade de trabalho. E, assim, eu tô encantada. para mim, acho que a Califórnia é quase que uma segunda casa hoje. Eu já voltei pra lá, nesse né, esse ano. Já foram duas vezes. É incrível, incrível. E... Então, assim, essas sementes já estavam plantadas desde cedo. Então, quando a gente depois voltou, eu tinha quatro anos. Com nove, eu fui para Irlanda. Morei um ano na Irlanda com a minha família. Ah. Pertinho de Dublin. Uh, foi o melhor ano da minha infância. Inexplicável, Uh, e aí, quando eu voltei, a gente acho que ia ficar uns dois anos ou um ano ia pra Austrália, que foi o que eu te falei. Tá. Então eu tava sonhando ir pra Austrália, fazer mais um ano fora. E aí, meus pais, quando separaram, não deu. Mas assim, foi isso. E também, quando eu tinha 16 anos, eu tinha feito um intercâmbio pra Nova York de um ano, tipo, de high school, né? Uh, meu irmão e minha irmã nunca se interessaram, mas assim, eu. Já naquela idade, quando meu pai falou, meu, você quer morar? Você vai sozinha. Mas você quer essa oportunidade? Foi sim, por favor, aonde? Qualquer lugar, sim. E você <laughs> foi pra Nova York, cidade, Nova York? Não, eu fiquei no, eu fiquei no estado de Nova York, ah, tá. numa cidade de 40 minutinhos. Era um sistema onde eu não podia escolher a cidade que eu parava, dependia de qual host family, né? Que me acolheria. Então eu acabei ficando numa cidade de 40 minutinhos de trem da cidade, ali do lado. E se adorou? Quem faz intercâmbio ama, cara. Foi... Eu não quis fazer na adolescência. Não... Cara. Eu super me arrependo. Eu não me imaginaria não tendo feito, assim. foi Aquilo foi uma das grandes sementes mesmo, porque foi a primeira vez que eu, numa idade já mais adulta, digamos assim, não criança, né? Adolescente, tive a experiência de ter amigos internacionais. Então, eu tinha assim, amigo da Colômbia, da Venezuela, da Itália, da Espanha, da Croácia, da Sérvia, da Austrália. Um, e, e eu lembro que que mudou assim, minha vida, a, essa interação com gente do mundo inteiro. Foi uma coisa assim. Eu lembro do momento que eu tive essa percepção, essa realização estava no meu quarto todo mundo reunido comendo pipoca e conversando e eu lembro de ter tido esse clique assim caramba mas a gente está todo mundo aqui experienciando essa mesma coisa que é o comer dessa pipoca nessa cama <laughs> mas cada um com uma história completamente diferente e foi um clique tão forte que eu acho que eu assim eu fiquei uns três anos seguidas numa brisa muito forte assim de olhar as pessoas com realidades diferentes e percepções diferentes naquele mesmo momento então isso foi uma coisa que já me abriu completamente a cabeça para querer conhecer realidades diferentes, querer conhecer, né, culturas diferentes. Foi, foi bem surreal mesmo, foi muito importante para mim. Que demais. E bom, seu próximo plano então Nepal, Índia e pro ano que vem. Mas tem algum lugar, algum outro lugar que é tipo assim seu sonho máximo onde você gostaria de ir, onde você quer chegar? <laughs> o mundo todo, né? Mas é tão difícil, eu, sabe por quê? Isso é uma coisa que eu sempre falo. Quanto mais você viaja, maior o mundo fica, porque mais Sim. lugares você percebe que tem e não só isso. Os lugares que você vai, você quer voltar. Tem isso, é. Tem isso, você quer voltar para aquele lugar incrível que você foi. Tipo eu, por exemplo, aquela ilha na Tailândia ou agora na Austrália. Então é bem difícil. Eu posso falar que assim eu tô muito animada de de ir pra Colômbia e explorar um pouco da América do Sul, porque eu ainda não explorei a América do Sul, que é o nosso continente. Então isso tá me deixando super feliz. Mas assim, acho que é a Índia e o Nepal, cara, estão na minha lista desde que eu comecei a viajar. São países que meu coração já tá. Eu já tô lá quase, sabe? Eu sinto meu espírito lá já. Mas tem muito lugar a África mal posso esperar no dia que eu que eu entrar na minha jornada a África então, eu tenho uma amiga, eu já falei dela aqui no podcast, o meu sonho é que ela venha aqui, mas ela é de Rosário, na Argentina e acho que agora ela tá no Marrocos, alguma coisa assim, eu Nossa, nunca sei que eu também tá no tá... topo da minha lista, Marrocos meu, ela fez a África da... do Cairo à cidade do Cabo, por terra 18 meses sem pegar nenhum trecho de avião Uau. e assim duro em alguns momentos. Passou por umas coisas difíceis também, tipo ali na Etiópia. Imagina. Mas, cara, uma puta viagem. E agora ela voltou pra Argentina para escrever um livro sobre. Que ela e no... Vou te botar em contato depois. Ela e o marido dela, eles fazem isso. Eles passam um tempo viajando, daí eles escrevem um livro sobre. E conforme eles vão, eles se sustentam com a venda do livro. Porque eles precisam de muito pouco para se sustentar eles enfim vão parando nos lugares só viajam de carona etc é gastam muito pouco e meu a família deles vende o livro na Argentina e vai mandando dinheiro para eles e eles carregam alguns livros que eles vão vendendo durante a viagem meu eu tenho muita vontade de escrever livro porque é, você tem é um monte de história muita pra contar. história é muito aprendizado minha família inteira fala meu por que você não tá escrevendo ainda livro e eu tenho muita vontade. Já é assim. trabalho pra caramba! Exato, é. eu teria que sentar e me dar uma aterrada. E por enquanto, nossa, eu tô, assim, etéreo. É que pra escrever o livro, você vai ter que, assim, ficar um tempo parada em algum lugar. Porque Exato. escrever enquanto você tá viajando é uma coisa que acontece é, é no muito filme. É <laughs> Total, porque você tá absorvendo a experiência, vivendo tanta Exatamente. coisa, mas tendo isso que escrever. Não, você tem que aterrar. Eu concordo. E eu tenho muita vontade também de criar. Uma plataforma de blog ou site para falar mais sobre a, a vida de comunidades alternativas. É um projeto que eu tenho, eu tô desenvolvendo, mas. Uh... Mas isso é uma coisa que você pode fazer em parceria com uma pessoa, né? Por exemplo? Sim. Tipo, você não precisa fazer sozinha. Porque montar site e tudo isso, tipo, putz, não sei, acho que você vai achar um saco essa parte. Essa parte, <laughs> exato, exato. É uma parte que já não tem muito a ver comigo. Mas. Enfim, são muitas ideias. Essa acho que é uma das minhas coisas. Eu tenho muitas ideias, eu tenho muitos hobbies, eu tenho muitas paixões. Foi uma caixinha que essa minha viagem assim abriu loucamente, né? Sabe uma coisa que eu não te perguntei lá no começo? Quantos anos você tem? 25 anos, acabei então, de fazer 25 você, anos. Parabéns, Aquariana. Mas você tem muito tempo para escolher as coisas que você vai fazer também. Você tem todo o tempo do mundo, isso é maravilhoso, cara. Sim. E, e então, acho que todo mundo com 20 e tantos anos, se, tipo, que né? Depende, claro, da, da, do, do tipo de vida que a pessoa tem, do que está acontecendo na tua vida no momento. Mas eu acho que essa é uma das coisas mais valiosas que você pode fazer com a sua vida na cidade aí é conhecer o mundo. Eu, eu concordo. Não, isso que você fala é uma coisa que eu tento falar para mim também, porque às vezes me bate uma ansiedade. Aquela coisa, né? Que qualquer, acho que jovem no mundo tem: Meu, mas o que, que eu vou fazer? E que, que não, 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 Isso? Até quem tá viajando, para quem tá estudando, para quem tá trabalhando. Não, mas essas são perguntas válidas de fazer também. Elas claro. são importantes. Não é, é ignorar esse assunto. Sim, Mas, mas tem tempo. Eu me cobrei muito e por isso foi muito difícil para mim sair da faculdade, porque era o meu pensamento de, nossa, mas eu vou iniciar uma faculdade agora o quê? Com 22 e terminar com tanto, não, não posso. E tinha sido um bloqueio inicial para mim. Então hoje, assim, eu tenho um pouco disso ainda. De pensar, não, mas eu já tenho que estar tá completamente me aprofundando nisso e naquilo. Ou oh, meu avô fez faculdade de Direito aos 45 anos, depois que eu já tinha filhos crescidos. Acho Foi isso quando linda. ele teve momento, quando ele teve grana e tempo pra fazer. Foi lá e fez. Uau. Enfim. E a gente também vive num mundo hoje que esse pai nem tem que fazer faculdade, não sei. Eu não fiz. Não, gente, totalmente. Foi que eu descobri. Isso que eu tô falando, é assim, é o meu fazer, ego, né? entendeu? Sim. Não é o que eu acredito. É o meu ego que eu tô tentando quebrar ele cada vez mais transformar ele né e expectativa social né porque enfim Programa, das, né? das gerações anteriores não sei meus pais são doidões são hips então eu já não tive pressão deles para fazer uma faculdade mas então, tinha pressão é. muito grande dos meus avós tipo como assim você não vai fazer faculdade você pode fazer, você tem o suporte familiar, financeiro para fazer. E você vai escolher não fazer? Eu odiava a escola, odiava com todas as minhas forças. Cara, eu fui uma péssima aluna. A ideia de terminar a escola e passar mais quatro anos estudando de outra coisa, eu fui, de jeito nenhum, não vou fazer. Às vezes eu me arrependo de não ter feito, mas é mais por causa dos laços que eu vejo que as pessoas criam durante a faculdade tipo, às vezes em situação de trabalho tipo, ah, eu conheço fulano porque a gente cursou RTV junto, não sei uhum. onde, isso eu acho legal eu gostaria de ter tido é, mas ao mesmo tempo, cara, eu posso daqui a pouco fazer uma faculdade que eu vou realmente gostar de fazer, tipo, eu quero fazer história. Exatamente, meu. Quando você souber o que você quer para mim, para minha vida, é a hora que eu vou fazer faculdade, se for fazer, né? E Sim. eu também, para mim pode ser com 30, com 40. Para mim o negócio é, eu não quero ficar caçando o que fazer, sabe? Eu quero fazer o que já tá ali fortemente me chamando. Mas Mas é isso, eu tô eu tô feliz de estar tá me encontrando cada vez mais nas minhas artes e tudo mais. Uh, tô feliz com a decisão de continuar na estrada, que é o que tá me chamando muito forte. É o que me deixa feliz, me tirou da depressão, assim, ao avesso. Ah, é, e... assim realmente, olhando você, você é tipo o oposto da depressão. É. Não, eu se você não... me visse, se você me visse na época que eu estava estudando pra largar, tipo, naquela crise, você não ia me reconhecer, você não ia me reconhecer. Eu não me reconheço. Então parabéns por você ter tido essa coragem de tomar essa decisão. Olá, super inspirador. Obrigada. E deixa eu, eu não sei se você ouviu outros episódios do podcast. Todo mundo que vem aqui, eu não te falei isso antes, desculpa. Sim. Todo mundo que vem aqui eu peço para escolher uma música pra eu poder tocar no final do episódio. Você quer? Tem alguma coisa que te vem à cabeça agora? Uh, tem. Ah, que bom. Qual? Se chama a banda se chama Steel Corners e a música se chama The Trip completamente viciada que me enlouquece cada vez que eu uso. Ótimo, então é com essa mesma que a gente vai encerrar Still Corners The Trip. The Trip, tá? Viagem. Tá Exatamente, ali, você vai ver na letra aqui. Tem tudo e... a ver comigo. Gente, obrigada pelo. Mari, Muito obrigada por vir aqui. Mercedes, obrigada querida, você. se você ouviu o episódio, muito obrigada por ter colocado a gente em contato A gente te ama, a mesmo. Me convida pra ir na sua casa pra gente se conhecer, já que você não veio pra São Paulo. É, <laughs> vamos lá! Você vai amar. E obrigada mais uma vez, Royó. E queridos, vocês que estão ouvindo até agora, queridos. E queridas, é, voltamos na semana que vem. É, Lembre-se que se você curte o, mas você vai sozinha, a melhor coisa que você pode fazer é recomendar para os amigos. Se quiser dar um joinha aí na iTunes Store também é legal. Mas recomenda para os amigos, pega o link, coloca no Instagram, passa para as pessoas que você gosta. E a gente tem, cara, a gente tá completando agora quase 20 episódios. Tem episódio até lá atrás. Se você quiser pegar o final de semana aí fazer uma maratona. Daqui a pouco o podcast sai de férias. Para eu dar uma pensada em como que vai ser a terceira temporada. Já falei aqui, né, acho que eu vou fazer uma terceira temporada só sobre São Paulo. Estou começando a fazer uma lista de convidados. Estou aceitando temas. melhor forma de falar comigo é no Twitter e no Instagram, GaiaPassarelli, ou no meu site, gaiapassarelli.com. Tá bom? Obrigada, Raul. Obrigada, pessoal do Inova Brabitar aqui em São Paulo. A gente volta semana que vem. Beijo.